Ah, bueno, lo primero con Dumbex Humor. ¿Qué es lo que yo un curso de serie? Oye. ¿Qué es lo que se va? Bueno. Todo. Sí. Okay. Okay. ¿Cuántos fue con moros? Hey. ¿Cómo salió? I shout a lot for him. I shout a lot for him. I saw a war shot. I took my wine truck. I use a lot of them. Tá, só vou ir no seto. Não há fight, anda. Tu na partida anterior, quantos gajos é que mataste? Ah, matei 5. Aquele headshot de Eagle foi pena me estar em live. Eu dei 57 ao gajo.
156. Comprar un rato isolado. Eu vou. Ele disse que o rato ia ser 50. Caro. Mano, eu fui ver a Borton no Mingo Center. Fui lá ver quanto custava um mousepad assim grande como o teu. Tinha lá um a 50 euros. É, agora estou-me a dar cantas de barriga. Com o Abel, meu. Aqui ainda por cima só posso ouvir de um lado. Yeah. Ainda por cima com os meus fones já posso ouvir de um lado. Só posso ouvir de um lado os meus fones. Wow. Eu tenho que ver quando a bola isso vai tocar a campainha. É. Pensava. Não. Deixa-me ver essas coisas que eu não tenho material, ou então não tenho material nenhum. Mano, eu quero muito chegar a tier 23. Só que eu não quero fazer missões. Sei lá. Anda, passei. É, está aqui o robô, puto. Anda por outro lado para a safe que está aqui o robô. Anda por este lado. Anda, velho. Olha a storm. Vai para o lado que eu marquei que o lado com o outro tem o robô. What? Foi bem de baixo. Para aí aqui. Eu vi que tinha aqui dois. Vou chegar. Que porra de bala! What? O gajo está onde? Vais meter lanche? Mesmo ganda sanduíche. O quê, pô? Mano, o quê, boy? Espera aí, eu não posso. Espera aí, conta aqui. O quê?
Maria, tua conta, puto. A minha culpa! Oh mano, tu estavas ali e pôs o triângulo! Tu estavas ali, nunca, não me deixaste construir o triângulo todo! Deixa-me ver como é que... Fala aí! Tá bom. Espera. Fala. Tá bom. Que nível estás? 22. Não há missões agora, tens que fazer desafios. Estou só a ver a qualidade do... Deixa eu ver o teu stream para ver se está lagar ou qualquer coisa assim. Não, deixa eu ver, não está. Não está a lagar? Não, ok, está bem bom. Deixa eu ver. Está tipo ali do ar. E ontem estou a alguns FPS, tipo 130, por vezes para o ar. Às vezes laga um bocado, é para. Espera aí, olha, como é que se 60 FPS? Só para ver uma coisa. A tua stream, a tua live às vezes laga toda, sabes porquê? A tua live às vezes laga toda porque tu, os teus FPS estão sempre a cair, tens que pôr eles no 60. Não? Vai de 120 para 70? Assim a tua stream laga. Porquê que ontem... Imagina porquê que ontem tu estavas no criativo. Ontem tu estavas no criativo, por exemplo, estavas a 200 FPS. Estavas no criativo e não estava a lagar nada, porque aquilo está a gravar nos 200. Para não é por ti. Lama. É a mesma coisa. Marco curiosamente, vamos por aqui? Quer ir para lá? Tenho uma vida, um triângulo. Aqui é. Eu bloqueei. Bora falar, estou com o Edson sentado.
We'll start a long spray, then we'll start here. I'm gonna know. Olha, foi buscar um forno para quê? Para o fogão? Ah, sim. Diz aqui a pouco, mas não é preciso. Diz! Domingo, és aqui no mês, Romano? Domingo, és aqui? Ao sol, e como tu e tu podias dormir aqui e és segunda tá, à noite. Eu vou perguntar ao Madrinha depois. Já ouve. Isso. Como tinha montado aquela gacha picareta? Montei aquela gacha picareta. Lá que buscar os overboards. Eu tenho ali uma combate. Vai ficar para mim. Eu não gosto de combate.
Yo también solo toco este tacto porque no tengo... No tengo cosa muy bien contigo. No tengo que ganar un partido contigo. ¿Ah? Pode ser, eu tô sozinho. 50? Tô de 50. Olha, estão dois. O outro tá ali. Mano, mas tem outro aqui atrás. Ah, ok. Menos 77, menos 23. Matei. Toma, António. Como tu disseste para vir puxar o gajo que estava aqui de cima? Puxa no gajo que está à tua beira. O que é que faz? Deixa puxar melhor. Depois eu tenho dito. Mas o gajo foi para aí! Até tem aqui mais um! Vou pegar. O que eu queria? Apanhei eu? Eu tenho lá um desperto para ir para sair. O loot pegar. Eu apanhei todo. Não tem loot. Não tem arma. Quer? Tenho uma. Tenho uma. A arma que tu marcaste. Acho que tu marcaste roxa. Só tenho. Só tenho um lendário. Olha, toma aqui isto. Tenho um launchpad, queres ir para lá? Anda aqui, eu tenho um launchpad. Primeiro pode, né? Vai, mete. Yeah. Não é eu. Ainda bem que eu tenho assinado highlights com o meu cara. Tens aqui mais trap. Tenho aqui outro vídeo. Ah não, já está a 75. Na verdade, 76. Eu podia usar melhor. Olha aqui um Thank you.
Pasa una crash, matamos, ok. ¿Cómo hacen horarios de team? ¿Horarios? ¿Cuándo no? ¿Poder entrenar? ¿Cómo hacen? Ah, ahora sí, por eso aquí haciendo daylight. Entendi. Marcação de X times. Portanto, contra os espanhóis. Contra os espanhóis é. É este sábado. Eu sei. Às 17. Olha, aqui aparece um botão a dizer highlights. E aqui tem todas as plays. Eu não sei o que é que eu vou fazer, mas se calhar vou tentar instalar o GeForce, voltar a instalar. Não sei. Bah, mete ready. Falta-me ganhar 100 V-Bucks para chegar aos 200. Achas que vais conseguir chegar ao tier 23? Hã? Achas que vais conseguir chegar ao tier 23? Sei lá, faz um bocado a perdão. Quero ganhar estrelas para o passe de batalha. Eliminações com pistola, tenho que mandar 10 com pistola. Mac é. Meca. Olá. Tem para cidade de torre, para ver. Eu vou em cima, não consigo. Boa, tenho aqui uma pistola para fazer eliminações com pistola. Olha, vamos a fogueira aqui. Aí não dá. Mano, está aqui um gajo que estava a convidar para fazer isso. Outra vez. Ah, mano, eu vou tirar o gajo de mim. Mano, está aqui um gajo que está-me sempre a convidar. Puto. Estou numa partida e ele está a convidar. Onde é que está? Chavisca. Chaviscas. Bloquear. Está aqui um gajo comigo. Está
sure if he's on Allo. It's not. It's like a hobo. I'm gonna try to get pode sim. Mas quer dizer que os foguetes não estão sem mais. Eu acho que encontrei um pompo no início, são uns cagados. Eu tiro-lhe quase a vida toda. Vou mudar de skin. Opa, este. Que? Olha, quem tem o criativo? Bora x1. Oh? Bora x1. Por quê? Porque sim. Olha para uma marcação de torneios. Não. Hã? Clipes. Eu nos clipes não pôs nada ainda. Há quantos anos é que tenho fine? Quantos anos é que tenho fine? Porque é a minha ilha. Ah, já sei como é que é a minha ilha. Vai top agora. Não sei. Está melhor que a antiga. Porra! Isto é bem básico. Não custa tipo nada. Espera, deixa que eu ver. Não estou conseguindo nada. Criativos de arenas como friends. O teu leve morreu, puto. Vamos ver se ganha ela outra vez. Tipo, era para eu editar para ir para cima, só que eu caí.
trap mais bugada, pô. Aham. Uhum. A única trap é que é bugada. Ya. Yeah. Eu sempre não sei traps. Não tens munição infinita? Não, mas tu tens munição infinita, cara. Tens sim. Olha, eu dropo as minhas balas. Balas? Quantas é que tens? Sei lá, dropa tudo, mas não vai. Dá metade de tudo. Mas olha, se eu dropar as balas. É, mas. Ya, yeah, dropar balas, mas tipo, por que não dá para fazer nada assim? O que é que me ajudaram a fazer uma? O que é que me ajudaram a fazer uma? Hã? Por que não? Por que não vai não? What? Isto tem tempo, what the fuck? O que aconteceu ao mapa? Do nada que eu bugou tudo. Mano, isto terminou, puto. Isto tem tempo e tudo, what the fuck? É de balas infinitas e e mete. Ai. What the fuck? Isto está todo bugado. Isto desatualizou-se tudo. Primeiro, termino isto. Meto isto aqui. Gerador de itens. Gerador de itens, está aqui. Está aqui um. Agora meto o máximo. Vou aqui à beira disto, né? À beira do mar. Meto o máximo de traps possíveis. E acabei de fazer bosta. Resolvi a bosta. Meto o máximo de traps possíveis. Então. Na. Isto não tem traps. Mano, isto não tem traps. Yeah. Ah, está aqui. Agora dá para ter as 999 traps. Apaguei essa igreja. Espera, isto tem traps ou não? É que não sei. Dois, cinco.
Limited tiempo, 5 minutos, what the fuck? Ok, Eduardo, yo entendí. Recursos infinitos. ¿Dónde que tienes municiones? ¿Dónde que tienes munición infinita? Munición infinita, ligado. Mano, mas isto está tudo direito, what the fuck? Eduardo, estás a ver a live? Acho que já está tudo. Deixa lá estrepe. Posso fazer uma partida se não tenho entrada? What the fuck? Olha, agora perdi a estrepe, vou ter que pôr outra vez. Tenho 760. Porra. Agora sim. Aqui não pus munição infinita. Ah, mas isso não tem nada, what the fuck? Vou iniciar outra vez. Estava lá em cima de tudo, que é que é? Acho que eu vou partir. Tá, fuck. Sabes que tu deixaste no meu pé. Isto não morre, ok. Mano, o cara não consegui construir, tive a pôr praticamente 2 mil drives. Ah,
quando se constrói, pô. Depois é que eu quero que se constrói em casa de um tiro. Que eu canto, mano. Que mapa é uma merda, isto coisou tudo. Pronto. Ah! Oh, banana, eu estou aqui. Pronto, tchau. Não sou. Que eu saí do criativo. What the fuck? Eu estou a ver! Bem à toa! Eu criei um baú e aquilo saiu do criativo. Conexão de rede reportada. Mano, foi perfect timing, ainda bem que está aquele pau. Olha, anda para o lobby. Por quê? Sim. Uma despacha. Uma despacha, tá? Fogo. Mano, mesmo ela comentou há muito tempo que era mod. Já tens mod. E eu? Se eu já tenho. E yeah, já. Que é isso? Por que é que tu gaplays não mete swap tu gaplays? Acho que o meu tá irritado,
Estou acabei de descobrir que na minha mesa tenho aqui 50 cêntimos. What? What o quê? Tá ligado? Munição infinita. Ligada. Yeah, é isso! O Fortnite está bugado. Estás na mesma equipa que eu! Oh, lol, eu não tinha já começado. Já era assim, gastar dinheiro! Se não, que nem surdo! Os baús! Ai, não tinha. Não tinha render exit! Não tinha render exitado! Pois, mano, tá bugado, boy! Vês? É o criativo que tá bugado, no meu também tem isso tudo certinho! Senhor Tinesul! Ah, tem um! Tem um! Real morrer! Tem um! Tem um! Tem um! Tem um! Senhor Tinesul! Sete shots! Mandei tantos headshots, mas são headshots que. Que há! Ah, pá, mas o Ruben agora é streamer, ele faz vídeos para o YouTube! Até ontem queria um erro teu, mulheres a gastar dinheiro. Senhor Tinesur. Até ontem. Rapaz, tu já tens quase 10 shows. Já tens quase 10 subs, mano, bro. Seu viado. Até ontem tu querias lavar na boca. Comer uma peroca. Oh, eu tenho guarda-chuva azul, então não. Ah, pois, mano, bro. Aqui no G, aqui na rima improvisada, estás a ver agora? Vais levar uma pinada, iau! Mas se tu dropares aparece. Oh lol, não tenho. Isto não está a valer, isto é só um treino. Oh mano, eu estou todo lagado! Passou minha bastante. Ah, até ontem! Lá está a culpa de lagar, é as pombas! Ei, apu! Estou a 500 de ping, boy! Mano, eu tô todo
lagado, boy! Deixa eu desligar o teu live para ver se já está lagado. Pô, não, agora não se conta. Essencialmente muito bolas. É teu pé, parceiro. Tenho que ter 999 bolas de tudo, não mates, faz favor. Bola de shotgun. Ah, pô, tu partiste as bolas de shotgun, Zé. Shotgun, vais mudar as tuas agora. Daí, quem disse que podia construir? Meu grande vagabundo. Oh my god, este gajo é tão new. Estás a mirar, boy, 100% de certeza. Até vou ver a tua live. Oh, mas era aquilo, puto. Estamos com a mira para a frente, puto. Quando tu não miras, nos primeiros segundos, aquilo tem diferença. Como assim a mirar é muito. Oh, puto, para que é, autista? Em que já me tiraste o shield, boy? E agora os meios, não é só? Tem tempo, mano. É uma merda. Eu. Adiada. Vamos para um mapa de X1, a ver se isto continua a jogar. Não quero. Tu és noob? Ah, não, ah, se sou noob, tu matas-me fácil. E mato. Está bem, tu mato. Bro, foda-se, Cryo. És o chiste do Cryo. Credes. Até ontem. Tô todo lagado. Todo lagado. Aqui nós temos floss. Queria tanto ter o floss. Preferia ter o floss do que esta bosta daqui, olha. Gastavas 40 euros nisso, poupavas e já tinhas a sua. Até ontem! Não tenho armas! Não tenho armas! Espera aí, deixa eu parar! Vitória, bicha! Vou jogar no comando para levar esqueleto. Estás a ver? Vou jogar no comando para levar esqueleto. Esse criativo, boy, estás a Mas o criativo está tudo peso.
Não tenho armas. Eu consigo. Vamos ver se o zono hoje também está a se jogar. Até ontem. Se norte e sul. Até ontem. Eu não consigo ouvir o meu jogo porque eu tô a jogar com o comando, tá ligado? What the flip? What the flip? What the flip? Tá se fazendo live. O Isora vai vir, vai tirar da time, meu, tá ligado? Não posso fazer live? Não! Mano, isto é um mapa novo, não é? Ai, ai, isto não é o mesmo, burro! Este é branco! Puto, este aqui tem arco ainda. Este aqui ainda tem um arco. E então? Isto não tem balas infinitas! Isto não tem balas infinitas! Eu estou bugado, não tem balas infinitas! Tem nada, puto. Até ontem. Espera, deixa eu fazer aquilo do Alt Z, que é para gravar as kills. Se eu fizer algum highlight. Hã? What the fuck? Não consigo ser gajo em força! Ai, quando é da tia! Definições. Vou para baixo. Jogos. Contas. Shield. Controlador. What the fuck, isto não está a gravar, puto. Deixa eu ver agora, Alt Z. Não dá, puto, isto não dá. What? Ruben? What the fuck, isto está tudo bugado, mano. Isto bugou o meu PC. Como é que usaram disso para gravar? Vou ir às definições. Ir a. Game streaming, game. Está aqui a minha resolução, a minha RAM, a minha Intel Core. Conta. What the fuck? Ah, lol! Lol, puto! É, agora dá, lol. What? Não dá para abrir aqui, estás a brincar? Nem aqui! Ah, aqui dá! Destaques! Onde é que isto? Desliga o Fortnite? É, vou desligar mesmo o Fortnite, puto. Mano, isto não está a gravar, boy, que nojo! É, e se fizer highlight? Está gravado, é, mas não está na tua. Mas está na tua visão. Mano,
mano, isto não está a gravar highlights, puto. Foda-se. Vou reiniciar o PC. Oh, mano. Captura de vídeo. Tá aqui. No jogo tá anterior. Destaques. Desliga o Fortnite para alterar estas definições. Captura, desligo. Volto a ligar. Tá, agora carrega em ligar. Oh, mano. Cá para mim está a gravar e eu não sei. Então vou gravar com. Então vou gravar com aquela cena. Vou gravar com o Streamlabs, então olha. Se está bugado, gravo com o Streamlabs. Nada de se tirasse, parça. Nada de se tirasse, tá ligado? Tá ligado, mano brau! Por quê? Olha aí, pô. Tá, agora carrega no F1 para começar a gravar. Tá, estou a gravar. Se tu não me matasse enquanto eu tivesse a FK, pá, já. Sei lá. Estou dando a volta a jogar com o comando. Puto, para de te aproveitar do poder. Ganda spammer. Nem há essa onde, a que tu tens. Olha que não há. Aqui acho que fiz. Diz lá onde é que é. Olha aqui. Ah, não é nada aqui. Da fuck, isto tem fogueira. Então peraí, vou estar sem puxadora para tentar encontrar um. Nem é, mas ok. Mano, também não está aqui, putz. Boa, este é o teu. Porra! Não é aí onde tu estás? Até ontem. Ah, está alterna. Está alterna.
LOL. Agora já te posso matar. Cai cá abaixo. Olha aí, dá uma oportunidade. Não jogues tão traiado que eu estou no comando. O Santi Plays, ele no Fortnite chama-se Santos Spams L2. Quer ver? Olha a minha play famosa. Sente só, deixa cá para baixo, deixa cá para baixo. Estás a curar, boi? Tá hoje, cura-te mais. Cura-te outra vez. Não usas fogueira, estás a perceber? Porque senão eu vou em cima e vou-te foder. Olha aí, ó puto. Fede-se. Corolho. Ah, mano. É mesmo só destruir por baixo que tu matas, tá ligado? Mano, estás a dar bem tryhard, vai te foder. Ah, oh, mano, a pila que estás a jogar normal. Até ontem. És um bot. Mas agora outra vez no PC, e aí? Agora
estou forte dos bugs. Não. Tu és um BF do X1 com a gente. Sempre. E ao fim do X1, se não me fazes um post comigo, vais ganhar uma partida em live. Para já fingir. Mas eu estou a falar. Meio?
sopa, que depois não dá ganho. Agora quem ganhar ganha! Quem ganhar ganha! Estou a ver que tu vais dar grande a tryhard. Tilted Town. This is now the first time it's gift table and clothes exclusive outfits in one. Okay, gift table. Giftable. Hermanito, ¿cómo estás, hermanito? Cabeza de pito. Oh my god, this guy shit a noob. ¿Por qué tú hacías, joven? Joven. Comunica comigo, cabeça de pila. Season.
centro, porque mesmo na bola. Mas tu tens shield, eu não. Não interessa. És um bot. É que és um bot! Porra, perdemos a tua causa. Podíamos ter ganhado este jogo, mano. Estás a ouvir? Pronto, não fala vai kick. Tu é que vais kick? Porquê? És o líder do grupo. Sou. Puto, para lá, ready! Já esperavas. Vou comer, já venho. Vais comer, que horas são? Estás chegando a mentiroso? Vais comer.
Volta aí. Eles vão empurrar, vou destruir, basicamente. Mapa aí.
que entrar, no voy a entrar aquí. ¿Ah? Ma, no quiero tanto nuevo skin, puto. Consigo entrar. Entrei. It's my hair. Who won? Ah, oye. Me quedo todo trabado, si es que me crash. ¿Qué? Ya, está todo lagado, se calhar mi Fortnite, vai. Cubergal. Merda, tú me sentamos por saco, hijo de puta. Também. Então vou buscar mais comida para comer, peraí. Thank you.
precisei outra vez. Eu acho que eu entrar, caralho. Puta! Pessoal, sabem como é que é? Deixei todos um mega dislike, não. Mega dislike, não.